Boa tarde, Brasil. Boa tarde, República de Curitiba. Mais um dia difícil na vida dos inimigos. Está no ar a protagonista desta quinta-feira, 8 de agosto de 2019, às 6 horas e 5 minutos. Muito boa tarde, Fernanda Henrique Martins. Boa tarde, Madá. Boa tarde para todo mundo que acompanha a gente aqui em A Protagonista. Estamos em mais uma edição com muitos assuntos importantes que estão acontecendo aí no Brasil. Bom, hoje nós teremos aqui a estreia de um quadro, Isso. quadro maravilhoso chamado Eduardo Embaixador. Eu apoio. Esse quadro tem até uma vinheta. Uhum. Tem aí, Bruno, só para mostrar para eles. Não vamos pôr o quadro ainda, mas eu queria colocar essa vinheta. A vinheta? Não é. Tem, só a vinheta? É. É? Eu mandei no grupo. No grupo da família? Não, vou mandar para Bruno agora. Mandei no nosso grupo. Aquela imagem? É. Ah, posso posso, posso mandar para Bruno. Vou mandar para Bruno a imagem. Isso, você tá Gente, mandando? ainda bem que eu falei isso agora. Que seja. já viu que ia sem vinheta o meu quadro, eu ia ficar pé da vida. É, não é? Então a gente já acerta aqui ao vivo. Júnior. É que é uma vinheta estática. Não, é só isso, a vinheta. É no mesmo. É no mesmo naipe do Top News, a Vinheta. Não, não, não. Top News a gente empregou verba, a gente fez toda uma licitação para escolher uma produtora. Vamos que que... ver o que, que eles acham. Olha ah lá. Olá. Que isso que... não tá melhor! <laughs> tá espetacular. Do que a vinheta do Top News, Tá espetacular. Hein? Gostei do terno de, de bandeira da, da, dos <laughs> no... Estados Unidos. espetacular. Espeta... Espeta... Eduardo Embaixador, eu apoio. Olha lá. Gente, não tá bonito isso? Eu acho. Estão olhando meio assim para você ali, hein? Não. Não? Não. Tá tudo Olha bem. Olha lá, eu tô lá falando no... Um não, tá falando sim. no ouvido e eu tô falando no outro. É, é o capeta e o anjinho. É. Agora, quem é quem? Você tá ali Eu de tô freira. de freira! É, tá, entendi. Não, tudo bem. Eu tô de freira! Sendo assim, eu, eu, eu entendo. Entendeu? Quem não sabe, a primeira profissão que eu quis seguir foi freira. Profissão. Freira não é profissão? Da carteira de trabalho? O que você é freira? Contratante, convento das carmelitas. É! é olha, eu, a gente ganha para isso. Então, Bom. Freira. Você, profissão, eu quero ser uma freira profissional. Você aposenta como freira? É. E aí você deixa de ser freira quando você aposenta? Aí pode ah, aí se enfiar o pé na jaca. <laughs> <laughs> Ser a veia mais safada ah, do Brasil é. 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 Todas anos... essas veias safadas que a gente vê por aí, Já sabe veia safada que você desacredita, que vira e mexe aparece no WhatsApp. Já foi freira. Era tudo é tudo freira aposentado. Vocês não sabiam? Né. E, e, e a contribuição é para quem entra na reforma da previdência? Olha aqui que tem um pedido aqui. Tem um pedido. Por favor. É. Levem Marina Silva para entrevistarem essa grande mulher. Acho que o presidente fez uma promessa e precisa cumprir falando uma besteira por dia. Eu vou falar dessa história <laughs> de uma besteira por dia do Bolsonaro. E boa ideia trazer a Marina aqui. Eu vou pedir, vou pedir mesmo para... Eu vou. É. vou sim. Quero ver você imitar ela na frente dela. Eu jamais. Porque ela <laughs> olha com a gente com aquela cara de Marina Silva... Vou te pegar. Eu não queria ser filha é... da Marina, gente, porque pessoa que parece muito calma. Mas eu aceito um maxi colar dela. Ah, eu quero. Ela podia me presentear com alguma coisa, né? Ah, eu quero um maxi colar. Eu que uso colado de semente. Você usa colar de semente? Você, ah, ele usa colar no... de semente. Você acha que eu não ia usar o da Marina Silva? Você usa uns que você comprou no camelô? Isso. Bom, vamos seguir aqui em frente. Vamos falar hoje. É. Parece ter uma lista, né, de gente que o presidente vai receber. É, hoje ele recebeu a viúva de um grande herói, Brilhante Ustra. E depois <laughs> ele vai receber a esposa de outro grande herói brasileiro, Marcola. Vai ah. receber a Sandrão, ex-mulher da Suzane Richthofen. E a mulher do Maneco do Parque, que ele casou na cadeia. É, aquela mulher do Maneco do Parque que ele casou na cadeia. E o casal Nardoni. Condenou... Ele recebe a família. Entendi. Então você que é presidiário já avise sua família para mandar carta para o presidente. Mas não pode ser assim. Ah, é qualquer. Ah, eu vou visitar os caras da Lava Jato? Não. Tem que ser crime de sangue com requinte de crueldade, entendeu? Tem que ficar marcado na história do país. Isso, isso. Ele está aceitando visitas e tem que ser com uma também? assim também. Que, tem que ser uma pessoa assim que passa uma conversa para parecer que o crime dela não foi nada. Por exemplo, aqui se fala uma coisa: "Ah, e eles estavam seguindo ordens, papapá, para tortura". Não se aceita seguir ordens em nenhum lugar do mundo. Onde tem tortura, tem uma alma escura que tem prazer com aquilo e tá no topo ali da tem, sabe que tem 22 graus, né, de psicopatia? Sim. Os cinco últimos do 18 para frente, do 18 não, do 17 para frente é o torturador, sabia? Do 17 para frente. É. Porque assim, a gente fala de psicopatia, é, não é. Não, nem todo psicopata sai matando. Não. Né? Mas você tem certamente um amigo psicopata. Você quer ver um exemplo de psicopatia? Aquele cara que vive emprestando suas coisas e nunca devolve. É. Porque o que, que significa isso? Que ele não tem empatia com o que é do outro não tem empatia com o outro. Essa ausência de empatia transforma as pessoas em psicopatas. Ou seja, eu peguei isso aqui, ah, madeline me empresta seu óculos, vou embora, me empresta seu celular, seu livro, um... coisas pequenas do dia a dia. E a pessoa não tem o cuidado com aquilo por, por não ter esse espírito de falar assim, olha, isso aqui é, é, é de outra, pra outra pra ele. É importante para ele. Ele não tá nem aí. Ele pegou, levou a vantagem. Aquela e tem pessoa mão... que, que no trabalho não faz nada, empurra tudo para o outro. É. São psicopatas. Então, por São isso traços, que tem 22 traços. graus isso. diferentes. Então, assim, os últimos graus, quanto Torturador, mais longe chega. Óbvio. Então, o grau óbvio. máximo é quem tortura por longo tempo. Não é nem o assassino. Então, assim, ninguém que está envolvido com isso no é. mundo seguiu ordens. É. Faz porque gosta e achou uma brecha. Nenhuma pessoa normal aguenta mais de um, dois dias fazendo isso. O assassino ele vai lá e pronto, né? Agora o torturador ele, o método da tortura para ele, é É porque assim a questão é. é quem tem empatia não aguenta ver. Pelo amor de Deus. Então assim não consegue ficar, é. tanto que vários, vários naquela época tentaram e não conseguiram. Quem fica anos comandando isso é porque gosta. Isso no mundo, isso é pacífico, é literatura médica. Então, assim, é um cara que gosta disso. O cara que gosta disso é um herói? Me desculpa, mas... É, poderia... Pergunta no PCC se não é um herói. É, é um herói. É, também com esse, com esse referencial. Então, é um herói para quem tem a alma igual a iguais. dele. É. Então, no PCC o Marcola não é um herói? A Suzane Ristoff não é uma heroína lá no presídio dela? É para os loucos, sim. Então, é isso, Brasil. Cada, o, quem a gente elege como herói diz muito sobre quem a gente é. Então, assim, não vou contradizer que não é um herói. É que ele é um herói apenas para determinados tipos de personalidades. Mas, enfim, nós vamos falar disso depois. É, agora nós vamos começar falando do quê? Fernando Martins de uma coisa que muito nos interessa hum. ah por, é, essa coisa que muito nos interessa que é o quê? dinheiro dinheiro é dinheiro reforma da previdência ah, também da achei que eu ia ganhar alguma coisa agora é então tá bom bom o que acontece hoje a, o, o, o Rodrigo Maia visitou o Davi Alcolumbre né a reforma da previdência finalmente chegou ao Senado, o texto aprovado foi entregue pessoalmente. É... Ontem terminou toda essa discussão, já praticamente no retorno do recesso. A aprovação da PEC sobre a reforma da Previdência foi concluída ontem né, pelos deputados em segundo turno. O presidente Rodrigo Maia, da Câmara dos Deputados, disse que houve uma soma de esforços para conseguir o texto aprovado ontem e ele não deixou de dar uma alfinetadinha no governo. Vamos ver. É um. Um trabalho coletivo de muitos, deputados e deputadas, que entenderam a importância da matéria, mesmo no primeiro momento com a desorganização do governo. A gente continuou tocando, continuou avançando. No final o governo conseguiu organizar melhor é, a sua base, né, o seu diálogo com o parlamento e também ajudou e também foi responsável pelo resultado. Essa amarração feita aqui na Câmara favorece uma, uma aprovação mais... É célebre lá no Senado? Não, cada casa tem a sua realidade. Eu acho que o presidente Davi tem tem uma liderança forte no Senado hoje, comanda com muita competência. Tenho certeza que ele vai também cumprir um, um papel importante na condução da Previdência no Senado. No primeiro turno, o senhor chegou a se emocionar. O hum. plenário com o um resultado. E hoje, qual é a sensação? É a mesma sensação, né? porque cada dia... Vai dar coro, não vai dar coro, que horas deu coro hoje? Só ficou cheio o plenário às 7 da noite, eu tive que sentar ali 11 da manhã. Então, vai um somatório, mas é no final, como o resultado foi positivo, claro que é, dever cumprido. Né, certeza que a gente fez o melhor para o Brasil, reformar a Previdência, depois né, reformar a máquina pública, melhorar a eficiência, são todas. Atribuições que passam pelo parlamento e a gente tem a obrigação de enfrentar esses desafios. Veja. Agora, se eles continuarem agachados diante do Poder Executivo, eles estão reelegendo Jair Bolsonaro. Uhum. Agachado, eu digo por quê? Ah, não, mas a reforma da Previdência é necessário. É, já tinha uma tramitando lá. Por que, que não foi na deles? Por que, que tem que aprovar o executivo legislando? Anotem, eu já fiz, eu já fiz esse tipo de previsão antes. Se o Congresso continuar se agachando para o Jair Bolsonaro e aceitando, quieto, carregar o piano da equipe econômica do governo, aprovar projeto de baixo para cima e passar a reforma tributária do Paulo Guedes, em vez de passar que está sendo discutida no Congresso, Bolsonaro já está reeleito. Uhum. Porque campanha ele está fazendo. Até agora ele não governou. Ele está fazendo campanha. Ele vai fazer quatro anos de campanha e vai ganhar. Porque ele pode falar o absurdo que for, a militância dele ama absurdo, tem muito psicopata que se identifica com ele, muito frustrado que se identifica com ele. Ele fortalece essa gangue que fala absurdo e, ao mesmo tempo, entrega uma coisa econômica. Então, os liberais, que deveriam ser os democratas, falam: Ai, não, vamos não vamos falar nada né, disso que ele está fazendo, não defende as liberdades individuais. É isso. Eu não tenho dúvida que, se continuar essa sessão de agachamento, nós vamos ter mais quatro anos de bolsonarismo. Não vai precisar nem de segundo turno. O Davi Alcolumbre recebeu o texto, ele leu no plenário um resumo da proposta. Esse rito faz parte né, do início da tramitação da, da, do, do assunto no Senado. Na sequência, a proposta já foi encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça e Cidadania da Casa e ficou estabelecido um cronograma mínimo para analisar a matéria dentro do regimento. Segundo Davi Alcolumbre, o Senado tem mais ou menos até o início de outubro para deliberar a proposta. O que ficou estabelecido é um cronograma mínimo respeitando o regimento interno e respeitando a autoridade de cada parlamentar de debater essa matéria importante. E dentro desse cronograma se estabeleceu um prazo de 45 a 65 dias para que a gente possa debater a matéria, quais audiências públicas que serão autorizadas e o regimento impõe esses 45 a 45 a 65 dias. Então a gente espera que lá para final de setembro, começo de outubro a gente tenha deliberado sobre essa matéria. Pois é, Madá. Ah, o presidente do Senado confirmou ainda que o relator da reforma na CCJ vai ser o senador Tasso Gereissati, do PSDB cearense, e a presidência dessa comissão vai ficar a cargo da senadora Simone Tebet, do MDB do Mato Grosso do Sul. Temos ainda uma última imagem, que é justamente do encontro, quando o Rodrigo Maia passa ah, o, o, o texto para Davi Alcolumbre. Cumprimentar o esforço coletivo de 513 deputados. Os que votaram a favor dessa matéria por convicção e os que votaram contra, que colaboraram com o debate e com a possibilidade de passar a mensagem para a sociedade brasileira da importância dessa matéria. Porque só com o um debate, mas com a busca dos consensos, a gente pode construir uma sociedade. Então eu respeito todos que colaboraram com essa discussão. E divido agora, Rodrigo, com os senadores. Eu cumpro esse papel nesse momento importante da história nacional onde um país e um parlamento forte porque sai com essa matéria votada com 75% da sua votação na Câmara dos Deputados, mostrando a verde de um parlamento que foi eleito para fazer as mudanças que o Brasil precisa. E teve a capacidade construída por você e pelos líderes de entregar hoje no Senado Federal para que o Senado Federal como Casa da Federação cumpra a sua parte e cumpra o seu papel constitucional. Eu abraço a Câmara e divido com os senadores esse momento histórico da história nacional. Nós teremos uma missão agora de terminar o serviço iniciado pela Câmara. O Senado Federal assume agora esse papel de debater essa matéria e de entregar para o Brasil uma resposta breve. Que Deus abençoe o Brasil e os brasileiros. Agora é com o Senado Federal. Amém. Bom, está aí. Todo mundo que está aparecendo na foto. Simone Tebet é uma grande relatora. E vai prosseguir, a gente vai continuar acompanhando. Agora eu quero falar de culinária. Opa, gosto. Nós vamos falar de Sérgio Moro à Pururuca. Ah, é? Está no Porque óleo é seguinte, fervente? Começou a fritura de Sérgio Moro. Brasil, falar aqui uma coisa para vocês. Vocês não se enganem achando que o governo atual apoia Lava Jato. Não se engane, nenhum governo apoia. Principalmente gente que está com pepino pendurado em todo lado de contratação estranha, contratação de parente, desvio de dinheiro dentro do gabinete, rachadinha. E o que, que se esperava de Sérgio Moro? Que ele fosse se dobrar? Que ele fosse, tipo o astronauta, é, que manda ele demitir um técnico para pôr um cara que não entende nada do negócio, ele fizesse. Acontece que o muro não se dobra. E pessoas que não se dobram são um problema para políticos populistas. Só que o muro tem prestígio. O que fazer com o muro? Vamos começar a queimar o muro para os outros, para ver se a gente consegue se livrar dele. E é o que já começaram a fazer, dá uma olhada. Oi, amores, tudo bem? Eu tô aqui. O quê? Aonde? Oi? Oi, como? Como? É aquele vídeo. É... É, o, a, a outro. É, o seguinte, é o seguinte: é o seguinte. É o outro. O Moro tá vendo do, do meio onde ele decidia com uma caneta na mão. Agora nós podemos, não, tem, não temos como decidir de forma unilateral e temos que governar o Brasil. É O que, que eu sempre falei né para todos os ministros: eu quero que o Brasil dê certo. No que for possível, vamos cuidar dos problemas para que deixe de haver problema daqui para frente. O passado depende da justiça. O ministro Moura me dá justiça, mas ele não tem poder, de, ele não, não, não julga mais ninguém. Então temos que, entendo a. A angústia dele, querer que o projeto vá para frente, tá certo? Entendo, mas nós somos que nós temos que combater aí, diminuir o desemprego. Fazer o Brasil andar. Então, assim, dá para ficar falando que o Ustra é herói enquanto faz o Brasil andar. Mas não dá para fazer o projeto anticrime do Moro. É demais. Eu, ó, nessa área jurídica eu dou um braço. Que o próximo PGR, o que está mais próximo do Bolsonaro agora, é o que prometeu enterrar a Lava Jato. O que tiver em alta agora, nem sei quem são os candidatos dessa vez, mas quem tiver em alta é quem prometeu acabar com a Lava Jato. Porque aí são dois coelhos numa cajadada só. Não investiga os filhos dele e ele tem apoio dos senadores para provar Eduardo Bolsonaro na embaixada. Porque os senadores querem o quê? Querem que continue a Lava Jato? Pai preso? Não, não querem. Então, meus amores, é isso. Moro a pururuca é o prato do dia. Tostado. Tostado. Vocês querem defender o moro? Vocês vão ter que enfrentar político. Perguntaram se eu emagreci, falando em tostar. Emagreceu mesmo. Obrigado. Estamos na luta. Vamos à luta, filhos da pátria. Isso, não confunda. Eu também estou na luta. Depois de, durante as férias, comer um búfalo por dia... É. Estou na luta também, agora estou só tomando caldos. É a vida. As minhas barbitas fit que o digam. Mas eu comi nas férias, Brasil. É, é bom. É eu bom. comi meu peso em bobó de camarão. <laughs> eu comece... eu... Se juntar o que eu comi de bobó de camarão, dá eu inteira. Se eu comesse o meu peso em bobó de camarão, eu extinguiria os camarões. <laughs> E a extinção. Ainda bem que é o Bolsonaro, que é o presidente, que esse não ia ser punido. Ah, extingue ah, não, tudo. Não. Quer extinguir a humanidade? Extingue quem, a humanidade. Quem disse que extinguiu? Vai ser mandado embora. É. Quem que falou que extinguiu é. o camarão? Não, tá é. tudo é. errado, Quem, Ricardo Salles, falou que extinguiu o camarão? Transforma ele em camarão. Agora ele vai Exatamente. ser o camarão. É assim. É assim. <laughs> Vamos. Que, que Ah, gente, tem um negócio que é o seguinte. É um pepino, é um pepino. Vocês lembram que o Bolsonaro foi lá pro Paraguai? Elogiou um ditador pedófilo, chamou o esse cara é na história da humanidade o que manteve por mais tempo o maior círculo de pedofilia. Nunca houve um círculo de pedofilia tão grande na história da humanidade. E ele chegava a ter oficiais encarregados de circular o interior do país para identificar a menina em escola, sequestrar a menina e levar para ser escrava sexual dele e dos amiguinhos que dele. E é, o como chama isso? Segundo o nosso presidente, estadista. Não vem que esse negócio fala que o cara era pedófilo, que pedofilia não sei o quê. Estadista que chama. Vamos. vamos o presidente é o Bolsonaro? Ele não ganhou? Ele ganhou, então agora. É, círculo de pedofilia chama estadista, que é o Stroessner Então, é, ele foi para lá, eu falei, gente, mas por que, que ele tá elogiando um, um cara que ninguém no país gosta? Era pra gente ficar de olho nas barbaridades que ele fala e não ver o que estava sendo costurado por trás. Quase que caiu o presidente do Paraguai por causa do que eles fizeram nessa viagem, que é um rolo danado em Itaipu. Vamos ver como noticia TV Paraguaia. Jurídico. Y una cuestión final importantísima, Fito. ¿Por qué hoy otras empresas brasileñas no pueden vender energía que le compren a Andes al mercado brasileño? Porque requiere de una autorización del Ejecutivo y, o oh, estamos hablando de una empresa que pertenece, según esto, al presidente Bolsonaro, el que tenía que dar el sí para que se pudiera hacer el negocio. O que, como mínimo, tiene entre sus lobistas, sus cabilderos, a un senador suplente del partido de Jair Bolsonaro. Es más, el partido de Jair Bolsonaro tiene su sede en São Paulo, el principal estado, en un local que está a nombre de Alexandre Luiz Jordano, el dueño del local del partido de Jair Bolsonaro en São Paulo. Então, assim, é um favorecimiento indevido a un um empresario. No acuerdo da Itaipu binacional, que está nos dois países, quase derrubou o presidente de lá. E aqui ninguém nem percebeu por quê? Quando foi feito o arreglo que gerou o escândalo lá, ele estava elogiando um pedófilo, que é o Stroessner. Aí no dia que estoura o escândalo, ele vem e elogia um, um, um torturador aqui, que é o Ustra. Então ninguém percebe o que está sendo feito. É, é uma questão que precisa muito ser investigada. Com certeza. Bom, enfim, vamos adiante. É, antes da nossa entrevista, hum. eu quero fazer aqui a estreia de um quadro. Hum. A estreia deste quadro. Coloca aí a vinheta do quadro, Bruno. Eduardo Embaixador Eu Apoio. Espetacular. Porque é o seguinte. Até os maiores passadores de pano para político da história desse país que em 23 anos de carreira eu nunca vi tanto capacho estou abrindo uma loja até não é Tô vou, vou bater <laughs> vou bater medalhão persa tapetes não sei o quê, porque nunca antes na história desse país se produziu tanto capacho até os capachos deixaram vocês na mão nessa. Na nomeação de Eduardo Bolsonaro embaixador. Eu não! Eu estou aqui defendendo esta causa e gravei um vídeo explicando as razões. Oi, amores, tudo bem? Eu estou aqui para defender Eduardo Bolsonaro, embaixador deste país, deste continente, deste mundo e quiçá desta galáxia. Ou seja, eu sei. Meu nome é Madeleine Lasco, sou jornalista há 23 anos, sou uma pessoa que quer o melhor para o meu país. E o que seria melhor para o país do que o filho mais bonito de Jair Bolsonaro ir para embaixada? Também não tinha tanta opção, né, que um é meio todo o outro tem a caixa d'água na cabeça, mas não é só por isso, não é só por isso, ele fala um inglês impeccable. Uh, Iraq and the, and the Saudi Africa play SEM And joining us, Eduardo Bolsonaro. Thanks about the space yeah. Thanks about the space here. Yeah. <laughs> Mr. Paulo Guedes and he is going to do a lot of privatization. Privatization. Control the match by keep playing the left, the right, in the middle. Estou fazendo a defesa do meu filho, pretendo encaminhá-lo sim. Quem diz que não vai votar mais em mim? Mano? Paciência, né? Por causa que é que a gente estuda português se a gente fala brasileiro. Como? Não sei como ninguém o indica para a Academia Brasileira de Letras. Are looking forward to not recognizing the last election in Venezuela. I want to my father, as Trump, they, he doesn't follow the politically correctly. So politically correctly, politically correctly. So, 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 so. The another player who have. que é, é, experiência. Lógico que é filho meu, pretendo beneficiar o filho meu sim. Se eu puder dar um filho meu, meu filho eu dou. Meu garoto, meu pai pai. Meu garoto, meu pai pai. Meu garoto, meu pai pai. Meu garoto. Bom, Brasil. Se você gostou do vídeo, dê o um like. Se você não gostou, dá o um like, compartilha com os seus inimigos. Não esquece de se inscrever no canal e comenta embaixo o que você achou. Beijo, amo vocês. Tchau. Bom, Brasil, é... eu acho que até vocês que não queriam Eduardo Bolsonaro na embaixada estão convencidos depois desse vídeo. Não é, Fernando? Eu acho que sim. Depois de uma defesa dessa tão ampla, não vejo motivos para. o contrário. Acho que esse vídeo tem que chegar aos senadores. É, você mande esse vídeo para o seu senador. Isso. Tem o um vídeo só ele lá no meu canal, youtube.com barra Madelene Lasco. Você entra lá, tem esse vídeo lá, mande para o seu senador, que aí ele será convencido. A colocar Eduardo Bolsonaro na Embaixada dos Estados Unidos. Quem sabe até assessorado por João Santana. Uhum. Seria, seria um bom. um adido, né? Um mas... adido cultural é. importantíssimo. Eu considero essa possibilidade. Ou ele ou Flávio Bolsonaro, porque depois do jogo dos pontinhos. Mostraram conhecimento profundo, profundo. De história, política. Isso. Não, eu, o que me marcou mesmo foi aquela hora que eles botam a Elba Ramalho cantando Bate Coração, fala que é uma cantora do Nordeste, e o Flávio Bolsonaro responde Fafá de Belém. Isso. Eu... Foi nesse momento que eu falei assim, gente, ele que, pode não que ser amor pelo Brasil, da geografia do Brasil. Mas talvez de fora. Da Barra da Tijuca ele é, é. bom na geografia da Barra da Tijuca. Pergunta os condomínios lá. Uhum. Onde fica o Açaí lá? Pão de açúcar? Não, açaí da Val. Ah, esqueceu. É. Enfim, Brasil. Madá está com a blusa Bolsolov. Gente, isso aqui. Hum, é, é da grife. Quem é quiser Grif, pode Grif, comprar. É da Quem quiser pode comprar. Não, isso não foi top news ainda, gente. Aqui só tem top news agora. É. Bom, enfim, nós vamos falar aqui de um assunto. É, que, mo que move paixões, né? Na verdade, mas que é um um assunto tratado de maneira técnica. Tem gente que estuda. Nós vamos falar das relações entre Brasil e Israel. É, são relações que foram muito utilizadas na campanha política. Muito se falou disso, mas também a gente vê é, muitos grupos que se dizem anticionistas, inclusive gente que o Olavo de Carvalho indica, uhum. que fala, eu não sou nazista, eu sou anti-sionista, que é uma forma de tentar marcar pejorativamente um povo inteiro, e que é uma coisa muito perigosa. Isso está crescendo muito entre os Olavetes. E aí, primeiro você marca um povo, depois você marca outro, depois você marca outro e daí por diante vai. Vamos saber das relações entre Brasil e Israel. Israel, que é um oásis ali no Oriente Médio, é um país de liberdades no meio de um mundo de países que impedem, principalmente, as mulheres de fazerem tudo e qualquer coisa. Eu trouxe aqui o André Laiste, ele é diretor da Stand With Us Brasil. Procura, aliás, Stand With Us Brasil, que eles... Contam histórias sensacionais, inspiradoras todos os dias. É uma organização internacional de educação sobre Israel. Não tem fins lucrativos. O André não é só diretor dessa organização, ele estudou para poder falar sobre isso. Ele é mestre em diplomacia e governo pela. Eu não sei falar isso aqui, mano. Pela AIDC Herzliya. AIDC Olá, filhão. Já estamos indo. Eu, já Eu só sei falar uma coisa. Lehain. Não, Herzeli é o nome da cidade que vem em nome de Herzl, que foi o pai do sionismo, que, aliás, a gente pode até falar depois disso, o sionismo ah. é muito mal entendido, né? É utilizado com outros significados. É, eles deturparam o que é sionismo de verdade. Para poder, poder carimbar negativamente Exato. as pessoas. E quando você faz isso é para quê? Para justificar a barbárie. Ninguém faz isso à toa. Ele foi pesquisador da ICT. A ICT é o International Institute for Counter Terrorism, que é uma organização sem fins lucrativos é, ligada à universidade dele. Escreve para o Jerusalém Post para o Times of Israel, que são dois jornais dos mais lidos em Israel, e frequentemente também para a mídia brasileira, o UOL, Folha, Exame, isto é. Ele é especialista no conflito palestino-israelense, foi oficial acadêmico da inteligência da Força Aérea de Israel e frequentemente é chamado para fazer palestras sobre Israel aqui no Brasil. André Laste, uma alegria ter você aqui. Obrigado, Maria. eu estou bastante honrado pelo convite. Ah, eu estou honrada você ver aqui. Olha, acompanha a Stand With Us, é um trabalho muito legal. Eu queria saber de você o seguinte, é, as relações Brasil e Israel. A gente tem um governo que diz ter muita identidade com Israel, mas Israel é um, é um lugar de liberdades, é um, de liberdades em todos os sentidos, é realmente liberal. Como são essas relações fora desse marketing? O real? Bom, o real é que Israel e o Brasil sempre tiveram relações diplomáticas. Data desde Oswaldo Aranha, quando o diplomata brasileiro presidiu a sessão na ONU que, que sugeriu a criação de dois Estados uhum. na partilha da Palestina em 1947, né, 29 de novembro de 1947. Partilha essa que não foi aceita pela Liga Árabe, que representava na época 10 ou 11 países, não lembro bem. Então a partilha não foi implementada, apesar de ela ter sido proposta e ter passado na Assembleia Geral. A Assembleia Geral não tem poder de lei, então a recomendação ficou só no papel. Começou uma guerra e depois a gente teve a Guerra de Independência de Israel e qual Israel sobrevive, por isso que é, essas relações é, entre Israel e os países árabes continuaram ruins até poucos, poucos anos atrás. Ah, o Brasil sempre reconheceu Israel, depois de 67, que Israel conquista, na Guerra dos Seis Dias, os territórios eh, tanto do Egito como da Síria, e a Cisjordânia e a faixa de Gaza desses dois países também. Eh, as relações. O Brasil sempre foi meio neutro, queria meio que jogar uma neutralidade, de uma certa forma, querendo fazer com que Israel. Se, eh, nós reconhecemos Israel por uma fronteira. Que é internacionalmente reconhecido. Então, tudo que é além dessa fronteira, eles não reconhecem. O que, por um lado, faz sentido no campo geopolítico, e, por outro lado, não enxerga as necessidades de segurança de Israel. Porque Israel não conquistou porque quis. Israel conquistou porque foi atacado, e essa foi a forma de se defender, uma vez que o território. Da, do mar até a fronteira com a Cisjordânia, que era controlada pela Jordânia na época, tinha 30, tem, até hoje 30 quilômetros. Né? Uhum. Então você tem um território muito pequeno, que moram pessoas em todos os lugares, e como você não tem como defender esse território se você não conquistar é, aquele vale, se daquele vale estão te atacando. Se aquele vale tem gente que está morando lá e está tudo bem, está tudo ótimo, não precisa. Você tem fronteiras super pequenas que as pessoas são pacíficas dos dois lados. No momento que você não tem esse, isso do outro lado. Você precisa é, poder se defender é, com fronteiras defensáveis. E tudo que se discute hoje em dia é, é qual seria o fim dessas fronteiras, a, a linha final dessas fronteiras. Aí você tem vários governos no Brasil de, da década de 50, de 60, que são, assim, não antagônicos, mas não é, apaixonados por Israel. Se né? então você tem um governo da ditadura na época, de Geisel, em 75, que eles votam a favor da resolução da ONU. Que tinha caracterizado o sionismo, que é o movimento nacional de autodeterminação do povo judeu, essa definição de sionismo, ponto, ponto final, é, como forma de racismo. Então, a, a autodeterminação dos povos não estava sendo respeitada nesse caso. Então, assim, todos os povos podem ter países, os judeus não. Todos os povos podem ter autodeterminação, os judeus não. E aí, para não poder falar mal da autodeterminação, o que a extrema esquerda no mundo fez foi: vamos mudar o que é sionismo. Então, sionismo não é mais a autodeterminação do povo judeu. Sionismo é conquista de terra, sionismo é política racista, e sionismo é limpeza. O termo e fizeram o que E fizeram não. outra coisa com que não interesses. que não tem absolutamente nada a ver com o que é realmente sionismo. Sionismo Exato. é a autodeterminação nacional do povo judeu na terra de Sion, que é a terra ancestral do povo judeu, e não está lá é, definindo fronteiras. É, dizendo que tipo de governo que precisa ter, se é a esquerda, se é direita, se é centro, se é socialista, capitalista. Sionismo é o, a, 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 a ideologia nacional. Simplesmente a diferença dessa ideologia nacional para a ideologia nacionalista brasileira é que a, nacionalista, a, a ideologia nacional judaica tem um nome próprio, chamado de sionismo. Os outros nacionalismos no mundo normalmente não têm um nome próprio. Você fala, ah, eu sou patriota americano, sou patriota Porque brasileiro. Porque não precisou também. Porque não precisou. Mas sabe para os Olavetes o que é sionismo? O quê? É a defesa do controle dos bancos e da mídia, inclusive do cinema, Nossa. só por judeus. <laughs> o Olavo recomendou um vídeo disso essa isso. semana. E o Olavo é o ideólogo dos filhos do presidente e daquele rapaz maluco. Como que chama? Qual? Tem tantos. Um lá, que é de relações internacionais, que fala, que vai. que foi para Israel, inclusive, que fala isso, mas recomenda também esse tipo de material. É muito útil você eleger um povo como inimigo, né? Pois é. é. Os judeus, na verdade, eles eram odiados lá atrás por causa da religião, depois eles eram odiados por causa da sua raça, e hoje em dia são odiados por causa do seu país. São, é, mu são mutações de antissemitismo. Então, o, o que eles chamam a ah, Isso é uma política sionista. Outro dia eu vi um post é, puro sionismo. E aí estavam lá explicando alguma coisa da de demissão. Do jornalista da Globo. Oi? Nada a ver com isso. Nada a ver com judeus, nada a ver. Estavam explicando alguma coisa, teve alguma cara da Globo aí que foi demitido E, e teve justo uma, é, uma explicação de motivos de controle de mídia, de diretores, não sei é o que. isso aí, é. os olavistas estão agora todos mas eles isso, Mas isso vem dos protocolos do Sábio de Sion, que é um panfleto que foi lá feito pelo Czar. Para tentar explicar as desgraças que estavam acontecendo no final do século XIX, começo do século XX na Rússia, e obviamente o bode expiatório, os judeus. Então, os judeus controlam os bancos, os judeus controlam a, a mídia, os judeus controlam é, a, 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 o movimento, os, os mercados financeiro. tudo é os judeus, entendeu? E, no final das contas, se você for ver em fatos, não é verdade. Né? Se você for ver as empresas de bancárias brasileiras a maioria são, não são controladas quase. a minoria uma mínima minoria você tem em judeus nesse ramo bancário a maior parte dos bancos públicos ou privados do brasil não são controlados por judeus assim também é a mídia Sim. assim também são jornais os grandes jornais etc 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 então você tem aí uma é, é, eles tentam mostrar uma coisa que não é porque é politicamente fácil convencer uma pessoa. Que é ignorante no assunto, a comprar aquela agenda. Então, ah, o, então pronto. É a, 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 como a opinião virou a verdade, hoje em dia, ninguém mais se baseia em fatos e em método científico de pesquisa, então pronto. Então, o professor acadêmico com PHD, com o título da USP ou da PUC, que tem muito prestígio, fala alguma coisa em sala de aula, todo mundo lá de 20 anos acredita nele, porque tem um cara lá de 60 falando alguma coisa. E isso vira uma verdade. Pufa, sem, sem nenhum tipo de, de, de base. Então, o sionismo é, é um sistema. Um, um, o sionismo, outro dia, eu escutei. Tem gente lá nas universidades brasileiras falando que o sionismo é um movimento colonialista. Quando, na verdade, os judeus que chegaram na região, no começo do século XX, no, no final do século XIX, eles eram refugiados, fugindo de antissemitismo, para tentar conseguir construir um lugar. Fosse um país para os judeus. Os judeus saíram da Europa e, principalmente, os judeus que saíram da Europa depois da década de 30 eram refugiados. Isso é um movimento colonialista? Ou eles estão fugindo de colônias, né? de, de, de países Sim. que eram imperialistas né? Ah, o, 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 o sionismo é um movimento imperialista. É muito, é muito fácil de vender. Né? Ah, o, judeu, o sionismo é imperialista. Mas peraí, o império não era a Inglaterra? Quem lutou contra os ingleses? Quem queria que os ingleses fossem embora para que existisse independência? Eram os judeus que estavam lá. Sim. Mas, sim, na história, é, tanto a direita quanto a esquerda, a gente tem vários casos que elege os judeus como inimigos. Sim. Em vários países. Não é, uma coisa só, não é um fenômeno aqui. Você acha que isso é por quê? Porque o, os judeus não se colam nunca a nenhum extremo. Tem mais identificação com o próprio povo, mantém os princípios, porque a coisa dos princípios é muito forte nas famílias é, judaicas. A ancestralidade, essa era a minha pergunta. É, então, Por que, que causa isso? Porque essa coisa é mais importante do que virar. Na verdade, o judeu nunca vai transformar a política em religião. É que, na verdade, eu acho que o que a gente entende hoje de esquerda-direita, talvez é, há 150 anos atrás, não existia. É, a discussão, o debate público brasileiro entre esquerda e direita é economia, né, basicamente valores. Em Israel, o debate público entre esquerda e direita é território e segurança. A economia é terceiro ponto, é a parte social. Então, você tem lá um governo que se considera de direita, que o mundo inteiro se considera de, se considera de direita, com o governo do, do Netanyahu, e que faz políticas econômicas que aqui no Brasil a esquerda gostaria de aplicar. E nem a esquerda aqui no Brasil aplica. Eu dou um exemplo: passaram uma lei em Israel há poucos anos atrás limitando salários, é, limitando salários não, limitando o bônus anual dos que recebem bônus das empresas de bancos e seguros. Então os altos executivos das empresas de bancos e seguros, o CEO, o vice-CEO e por aí vai, tem uma limitação de X, de, X valor, é um valor alto, né? De, de, de X dólares por ano que eles podem receber. Nesses dois ramos acima disso não pode receber se você traz essa política para cá quem Munista. é que iria gostar dela o PSTU Munista. o pessoal Isso. etc? Não, acho que é. nem o pessoal Ia nem ser o pessoal o PCO, é o PCO e o, PSTU. o PSTU entendeu é. né então e lá foi e o Netanyahu. E quer dizer, aí e aí tentam fazer o quê? tentam fazer ligações de esquerda com esquerda direita com direita quando na verdade a gente está dizendo assim Israel representa em geral tanto para a esquerda como para a direita brasileira, os valores que o brasileiro tem. Se a esquerda brasileira é uma, es é uma esquerda que é, prega por um estado de bem-estar social, Israel tem. Prega por liberdades LGBT? Israel tem. Prega por é, liberdades individuais de religião? Israel tem. E o que, que eles não pregam? Eles não pregam ditaduras, mas aí vai o presidente do PSOL se encontrar é, lá na Câmara Municipal de São Paulo para comemorar a Revolução Iraniana. Que é uma ditadura religiosa que mata gays na rua. Qual é o. Não tem sentido nenhum isso. É, é, é completamente sem sentido nenhum, não tem lógica descabido. nenhuma, é descabido. E isso, na verdade, é uma, uma forma é, superficial, é, ignorante de ele conseguir conquistar, é, de falar para os convertidos, entendeu? Então, Sim, ah, isso é uma é... narrativa muito comum. É uma narrativa comum você é, atentar contra a dignidade de um grupo para eleger aquele isso. grupo inimigo. Isso é uma coisa de guerrilha política muito comum. Então, né? o pessoal tem essa questão do antisionismo. Anti eu, eu já escrevi um artigo para a Folha no ano passado que chamava O Antissemitismo Permitido no Pessoal. Então, ninguém está falando que não se pode criticar o governo de Israel. Óbvio que pode se criticar o governo de Israel, todos os governos devem ser criticados. Agora, quando você usa jargões e palavras, que, como por exemplo, a faixa de gás é um campo de concentração. Quando judeus passaram por campo de concentração. O que Israel faz é um genocídio. Desculpa, genocídio? Quantas pessoas morreram na Síria que você não falou que foram um genocídio? E em Gaza morreram 90 pessoas em 2017. Em confrontos com Israel. A maioria terroristas. E não estou dizendo que não podem morrer civis. Em guerras morrem civis, infelizmente. Mas isso é um genocídio? Ou você está tentando desumanizar Israel através do uso da palavra, para quem não entende? E assim essa pessoa vai começar a odiar Israel, que por acaso é o país dos judeus e por então é um passinho para ela começar o dia judeus isso eu vi muito eu fiz, eu fiz USP eu vi muita gente que na época falava não porque o estado palestino a Palestina mas assim a minha pergunta sempre era você já foi para lá eu fiquei 10 anos lá não a minha pergunta ah, para as pessoas era sim, sim, sim. eram pessoas que não tinham a menor ideia do que elas estavam pode... falando não, nenhuma ideia na, porque assim elas não tinham ido para lá se tinham ido foi em viagem turística não conheciam sobre geopolítica. Exato. Não tinham estudado história. E tinham ouvido coisas que não são razoáveis, mas que tocam na emoção. Sim. Então, assim, eu ouvia muito essa defesa apaixonada da Palestina, não sei o quê. Mas, assim, não, não tinha um fato ali para pegar, sabe? Eu lembro que eu estava eu em Israel também ano passado. E o, o Guilherme Boulos foi fazer uma visita. É, não sei se ele foi convidado pelo movimento, eu chamo de Movimento Racista de Boicote a Israel, é o chamado BDS Boicote, Desenvolvimento e Sanções que é um movimento que está falindo que que ao, redor, ao redor do mundo. É um movimento de boicote cultural, boicote de, de gente que, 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 que se identifica com a existência de Israel, um movimento que pede a destruição Nossa. da existência de Israel. Eles dizem que não, que eles são a favor de justiça, liberdade e igualdade. Esse é o slogan. Quem não é a favor de justiça, liberdade, e igualdade, né? Agora eles não pedem isso, eles pedem, eles pedem a destruição do Estado de Israel como estado e democrático. É esse povo que quando um cantor vai lá para isso, foi... isso, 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 que que isso, cantor que pedem vai para cancelar, aí... E pedem para cancelar ah, o Com Milton nascimento. Mas as pessoas não têm aderido a isso. Ele, o movimento, claro que não, é e o indigno. movimento existe desde 2005 e ele só tem recebido é, mais e mais, é, no final, mais e mais não's no caso. Mas voltando ao bolos, o bolo foi para lá. Foi levado a uma visita lá na Cisjordânia. Foi para um vilarejo palestino, controlado pela autoridade palestina, não por Israel. Ou seja, você tem um governo diferente controlando aquelas pessoas. Aí ele foi passar pela fronteira, onde 300 mil palestinos entram, não nessa mesma fronteira, mas você tem várias fronteiras, ao, é, vários pontos de passagem, e os palestinos entram para trabalhar em Israel. Então imagina a fronteira do México com os Estados Unidos ou do Brasil com o Paraguai. Que você tem gente entrando e saindo todos os dias. Eu estou dizendo é, para ir trabalhar e voltar, na qual você precisa ter um controle de passaporte. Talvez a fronteira do Brasil com o Paraguai é aberta, mas fronteiras que têm controle de passaporte. Então você tem fila às 6 horas da manhã. E às 8 horas da noite, as pessoas estão indo para o trabalho e voltando do trabalho. Se as condições daquele posto físico, aquela construção estão tão ruins, então vamos fazer uma proposta para o governo de Israel melhorar ela, para ter mais infraestrutura para poder receber, que nem a gente pode reclamar de um aeroporto que precisa ser reformado, porque tem a fila, está muito grande. Agora, dizer que aquilo é um posto de controle militar que controla a população palestina é mentira. Ele passou por um posto que dá acesso ao território de Israel. E lá tem fila de gente entrando e saindo porque eles foram trabalhar e estão voltando. Ninguém explicou isso para ele. Ou explicou. Ou exp... eu, ninguém. Eu acredito que ninguém explicou isso para ele e eu ele. Acho que na, na boa fé das pessoas. Né? Não, aqui em Roraima, onde entre os venezuelanos, a fila dura dias. É. Exato. Aí é o que então. Lá dura horas. Então a fila dura dias aqui. É falta de estrutura. Porque como é que acontece essas coisas? A pessoa que está lá no Estado Palestino, no, controlado pela Autoridade Palestina ela estava estabelecida ali com a ilusão de que a economia fosse se desenvolver. Com a ilusão de que aquele lugar que ela mora ia dar certo. Não deu. Começa cada vez a passar mais gente para trabalhar. Exato. Ah, e ela, Israel não. paga mais né, do, que, do que o salário mínimo na, nos territórios administrados pela autoridade palestina. Você tem lá esses 300 mil que entram mais e saem mais oportunidade mais oportunidade de desenvolvimento pessoal profissional a pessoa vai querer e aí um hum. vai lá aí já tem um conhecido que já conseguiu fazer isso aí não fala pro outro, não dá certo a gente passa e volta todo dia é eu, eu, lembro, eu lembro uma cena isso, isso é bem uma isso bem o que a gente fala da, Era da pós verdade eu lembro de uma cena daquele, daquela série se não me engano Homeland é, de que existem pessoas é, white supremacists que estão fugidos que querem derrubar a presidente lá, lá pela sétima oitava temporada e tem um cara que está ferido e é levado para o hospital e, e tem um cara que ele entra no hospital invade o lugar onde o cara está internado tem um monte de médicos em volta dele aí no momento que os médicos se afastam ele tira uma foto, da zoom, faz um frame dele na cama sozinho, porque não dá para ver em volta na foto. E ele posta as mídias sociais. Ele está abandonado no hospital e aí começa um monte de protesto na rua. É Pode fake ser. news. É fake news. É, as pessoas acham que fake news é ou quando tem um erro na notícia. Ou quando um político não gosta. É, mas as pessoas não entendem que a no manipulação... Não entendem que fake news é uma não, manipulação. No é. passado, teve 56 mortos numa sexta-feira na fronteira com a faixa de Gaza e Israel. Protestos que estão sendo influenciados pelo Hamas, que é o grupo terrorista que domina Gaza. Eles pagam 100 dólares para crianças e 200 dólares para adultos irem para esse protesto. 30 mil pessoas estavam indo todas as sextas-feiras, desde o dia, sei lá, em março de 2018, para a fronteira com Não é um protesto pacífico. Aí tem gente que fala: não, mas eles estão protestando. Estão protestando o quê? Aquilo é fronteira internacional internacionalmente reconhecida. Eles estão protestando por condições. Tudo bem, aquele protesto é pacífico? Não, não é. Tem centenas de pessoas infil infiltradas nesses 30 mil que jogam pedras, que vão armadas, que jogam coquetel molotov. Aí eles levaram não sei quantas toneladas de pneu, queimaram um monte de pneus, virou uma fumaceira branca aquilo ali, tirou a visão dos militares israelenses do outro lado. Aí alguns vão rastejando até a fronteira, tentou cortar a cerca para entrar em Israel. 56 pessoas morreram. O Hamas, não o Israel, não o jornal israelense, não o governo de Israel. O Hamas publicou no site deles. Esses são os mártires dessa sexta-feira. Tinha lá a foto e o nome de todo mundo. E tem sites no Brasil que falam que Israel matou 50 civis. É fake news. Eu já vi isso muito. Eu já vi isso muito. E você sabe que eu acho que tem uma coisa é, nesses conflitos internacionais? Você fala das coisas porque você esteve ali, você sabe o que é a vivência disso. É, antes da gente viver uma situação de conflito, a gente acha que sabe como é que é. Aí Exato. depois que você vive, você fala: Meu Deus, como eu era idiota, eu não devia nunca ter dado tal palpite. Porque não é, tão, não é tão preto no branco quanto a gente pensa, né? É, exatamente. É o que aconteceu com a famosa AOC nos Estados Unidos a Alcácio Cortés que é bem polêmica para vários assuntos internos dos Estados Unidos. E ela foi perguntada numa entrevista, no ano passado, sobre, a, sobre Israel. E ela falou alguma coisa e a repórter sabia o que ela estava perguntando. E ela, e ela entrou no assunto, o Cássio Cortes tentou falar alguma coisa, não, mas... Eu acho que não sei o quê, que todo mundo tem que ter direito à sua própria terra. Aí ela, não, mas eu quero voltar nisso. Aí a Cássia Cortez ela, ela deu uma risada, e falou, olha, eu não sou especialista em política internacional na, nessa região, então a gente pode ir o próximo assunto. Ah, muito bem, você deveria ter respondido isso no começo, antes de falar besteira. Mas né? Mas pelo menos falou, porque aqui eu não vejo nenhum falar isso. O quê? Assumir que não, assumi que não é... sabe. É, quanto você já viu, eu já ouvi tanta batatada. Que, de gente que você der um mapa e falar a ponta, onde é que é, não sabe. Não sabe. A gente fez uma pesquisa é, online é, que incluiu aí umas 2.500 pessoas através do Brasil inteiro. E é, eu acho que a, aparece aparece assim, ó, 55% não sabem que isso é uma democracia, 50% não sabem que é o Hamas. É, 50% é, acham que Jerusalém é a capital da Palestina quando o Estado da Palestina ainda não existe. Uhum. E quando eu falo Estado da Palestina, porque as pessoas falam não existe sim. Eu falo Estado, as pessoas têm que entender o que, que é Estado? É uma entidade política soberana. Essa entidade tem instituições, ministérios, população, soberania territorial e reconhecimento. Eles não têm tudo isso ainda. Então ainda não é um Estado. Você pode querer o quanto quiser, ainda não é. Pode vir a existir. Depende Sim. de quem? De negociações de paz. Não, e tem como eles, é que eles são famosos, mas na mesma situação deles, tem o Kurdistão. Exato, são 17 milhões. Tem, ali do lado, e que inclusive é mais organizado que eles. Sim, são. É, e acho que conseguiu estabelecer melhor paz, conseguiu estabelecer melhor identidade cultural do que acontece na Palestina, talvez porque eles não estejam tão preocupados com o combate aos outros, estão mais preocupados com eles. É... E você tem um caso que se tornou realmente um Estado, que é o povo lá do Sudão do Sul. Sim. Que também ficou na mesma situação. Mas é, aí conseguiu. É, só que assim, mudou de status. São coisas diferentes. O Kurdistão e o Estado palestino não são a mesma coisa que o Sudão do Sul. Não, não são. Pode ser que consiga? Pode, mas pode ser que não também. Não, mas não isso, sabe? isso aí depende de negociações. Agora, enquanto você tem. Lideranças palestinas que em inglês falam uma coisa, em árabe falam outra. E isso não é uma coisa que acontece hoje em dia. Isso acontecia na época de Arafat. Ele falava uma coisa na Casa Branca e depois ele ia se encontrar com deputados árabes e falava: "Olha, isso daqui é só uma. É, isso aqui a gente vai primeiro. A gente primeiro conquista isso daqui para depois a gente conseguir destruir Israel. Isso aqui está gravado, está documentado, está em artigos acadêmicos. Não é. E é, aí que está a questão. Não é uma questão de opinião o que eu estou falando. Uhum. Não sou eu, André, que é falando isso." Isso é uma questão. Um registro. É um registro. Ele falou isso em 1995, falou isso, falou isso antes de falecer. Falou diversas vezes de que ele jamais assinaria um acordo, que estaria escrito nesse acordo: fim do conflito, fim de todas as demandas. Ele, então, é o que a gente chama de perpetuação do conflito. Eles negociam com Israel. Tem relações nos sistemas de segurança entre a autoridade palestina e Israel. Eles se cooperam, se ajudam, etc., etc., para evitar que exista terrorismo do Hamas na Cisjordânia, que seria um caos total. Mas, ao mesmo tempo, eles não conseguem é, definir quais são a, as condições que eles querem para Israel assinar um acordo. Então, quando teve propostas israelenses, em 2000, teve proposta do Bill Clinton em 2000, teve proposta em 2008, você dá a proposta. Eles falam não e aí se pergunta qual é a sua contraproposta? proposta? Eles vão comprar uma empresa ou um carro e não tem contraproposta. Eles nunca falaram tá. A gente aceitaria um acordo se vocês corrigissem em A B C D E F. Não tem proposta. Mas não tem governos ou autoridades ou líderes que só se consolidam no caos. Eu aprendi Sim. na Sim. eu aprendi em Angola uma sabedoria. Que para mim se tornou um definidor de vida. O mundo só tem dois tipos de pessoa: quem progride no caos e quem progride na paz. E o ser humano luta sempre para ter o um ambiente em que ele progride. Então, não dá para trabalhar com o cara que progride no caos, porque ele vai precisar gerar caos para ele poder estar bem. E, eu, e aí eu passei a observar várias coisas de forma diferente. O que eu vejo ali. É um estilo de liderança de autoridade que não se estabelece sem caos. Eles caem. Na verdade, o que a gente tem. É, eu, eu, já, eu, eu já cheguei nessa conclusão. A OLP, Organização para a Libertação da Palestina, quando ela foi fundada em 64 no Egito, com Arafat e mais algumas outras pessoas, ela, se, ela é fundada com a intenção de destruir Israel. Isso não acontece. Israel luta a guerra dos seis dias, depois luta a guerra de Yom Kippur. E naquela época, a, a paridade de forças ainda era para Israel bem inferior. Os egípcios tinham mais armas, mais homens, mais tanques, mais aviões. O que Israel tinha que o Egito não tinha era assim: se a gente perder a guerra, deixou de existir o país. O Egito podia se dar o luxo de perder a guerra e não deixar de existir. Uhum. Né? E a segunda coisa era a estratégia e alguma coisa tecnológica que Israel tinha que era superior. Ao Egito e à Síria, né, que eram os dois grandes países que lutavam contra Israel nessas décadas. Então, que os palestinos, na minha opinião, a OLP ainda existe, mesmo depois de Oslo. A OLP ela tem lá embaixo dela todos os partidos que representam os palestinos, dentro da OLP, o Fatah é o maior deles, e nas eleições. É que, que quando ganham-se, quando, quando alguém ganha, vão ser presidentes ou primeiros ministros da entidade política chamada Autoridade Palestina, que é o que a gente chama de governo interino, que é o governo que teria que continuar até ter um acordo final. Mas a LP, só pelo nome, já te diz alguma coisa. Já não existe algum acordo parcial com Israel? Organização para a Libertação da Palestina. De qual Palestina vocês estão falando? Qual é a fronteira dessa Palestina que vocês estão falando? Qual é o mapa dessa Palestina que você está falando? Então, se você entra nas escolas palestinas, na faixa de Gaza e também na Cisjordânia, você pega o um mapa da Palestina que eles querem libertar, é todo Israel. Não é a Palestina Cisjordânia-Gaza. Então vocês ainda querem libertar algo que vocês dizem quando vocês estão em reuniões com os israelenses que vocês não querem libertar. Então qual é a verdade? Por um lado vocês falam uma coisa para os israelenses, por outro lado vocês estão educando gerações de continuar lutando para libertar uma possível Palestina. Aí eu tenho más notícias para eles. Os israelenses sempre falam isso. Israel não tem mais essa paridade de força. É a quarta força militar do mundo. Não tem mais como destruir Israel militarmente. Isso é impossível. Então não tem outra solução. Eu te falar, Shimon Peres, que era o primeiro ministro e presidente de esquerda na israelense, falava assim: Israel precisa ser indestrutível militarmente e aí então eles vão fazer a paz conosco. aquele é ser fascista. Você é. estão fazendo tudo ao contrário lá. Desculpa, é. mas está tudo errado. Está tudo errado. Esses caras de direita aí que nem atropela pobre nem nada. Que deixa o gay ser gay, nem manda matar com lâmpada fluorescente. E o outro cara que é de esquerda. Super, super Que não é... quer deixar matar o pessoal no país dele? Porque ele devia o quê? Cantar um Imagine, eu acho. É, é. o. o é, é... Ó, eu vou terminar fazendo uma última pergunta para você, que um monte de gente fez aqui. E que é uma coisa que eu tenho curiosidade de saber. Sim. Muito se fala aqui no Brasil, no cenário político, da mudança da embaixada de Tel Aviv para Jerusalém. Sim. Para Israel, qual é a importância real disso e como que Israel vê essa questão? Bom, eu, eu vou te dizer como eu vejo, tá. né? como, como nós vemos, né? como instituição educacional, que é o in e acredito eu, não falo em nome do governo de Israel, mas acredito eu que é essa a visão dos israelenses. A capital de Israel, quer queira, quer não, gostem ou não as pessoas, é Jerusalém. Jerusalém Ocidental, que é a parte onde está o governo de Israel, os ministérios, a parlamento, a Suprema Corte, as é, residências oficiais do primeiro-ministro, do presidente. É a capital de Israel. Lá é a administração de Israel. Não é em Tel Aviv. Salvo o Ministério da Defesa que está dentro do Pentágono de Israel que fica em Tel Aviv por uma questão de mobilidade, tá? Não por uma questão ideológica. A capital de Israel é Jerusalém. Ocidental. É. a parte onde está a capital é Jerusalém Ocidental. Jerusal Israel anexou um território a leste quando conquistou a região que incluiu a Cidade Velha para ficar no meio da cidade. E isso está em disputa com os palestinos. A Cidade Velha e, esses, e esse território adjacente, que fica à direita, se você olhar mapas, fica à direita, fica a leste da, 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 da Jerusalém Ocidental. Essa região, quem decidiu o que, que é ou o que, que não é Jerusalém, foi Israel em 81, não foram eles. Eles adicionaram um monte de vilarejos e deram residência, ofereceram cidadania, alguns árabes não aceitaram, os que não aceitaram receberam residência permanente lá. Muito bem, aquela região era dominada pela Jordânia, não pelos palestinos. O governo da Jordânia era o poder soberano lá. Eram soldados jordanianos que estavam lá. E da Cidade Velha, que é onde está o lugar mais sagrado do judaísmo, que é o Monte do Templo e o Muro das Lamentações, era aquilo, aquilo era usado como lixão dos jordanianos. Era depósito de lixo o Muro das Lamentações. Não sei se os seus telespectadores sabem disso. Então é óbvio que Israel vai controlar aquela região. Porque a segurança lá precisa ser preservada e a liberdade de culto também. Não existe muita cultura de liberdade de culto no Oriente Médio. Israel é realmente uma ilha nesse sentido. Então, Jerusalém. Agora, a gente não está falando de que os escritórios de Israel estão em Jerusalém Oriental. A gente não está falando que Israel não quer negociar ou não quis negociar no passado Jerusalém Oriental. Existe aqui uma questão de soberania. É, religiosa, soberania de uso da força, né, que é o primeira, primeiro papel do Estado, que é o, é, é o monopólio do uso da força. E no final das contas, a gente está falando, mas aonde é de fato esses ministérios? Jerusalém Ocidental. Onde está a embaixada americana? Jerusalém Ocidental. Então, a minha opinião, não tem que ter nenhum problema que a embaixada brasileira vá para Jerusalém Ocidental. Afinal, lá é a capital de Israel e vai e aquele território de Jerusalém Ocidental não é reivindicado pelos palestinos. É reivindicado é pelo Hamas. Mas para a mídia internacional e para pro, os americanos e para os europeus, os palestinos da Autoridade Palestina dizem que querem Jerusalém Oriental. Mais uma vez, você vai nos livros escolares eles querem tudo. Mas a gente tem que agora dentro dessa pergunta usar a narrativa que eles usam para fora, não para dentro. Para dentro a gente sai porque a gente pesquisa, mas agora a gente tem que falar a narrativa para fora. E a narrativa para fora é: eles querem Jerusalém Oriental. Jerusalém Ocidental é disputada? Não. É território de Israel desde 1948? É. Então por que, que não pode ter embaixada lá? Mas é porque eles pressionam do outro lado, porque eles querem pegar tudo, querem algum tipo de Porque controle. pelo fato de ser disputado o oriental, então o ocidental perde é. a legitimidade? Mas não tem sentido isso. Não. É a mesma coisa agora que a Alemanha e a França entrarem em alguma disputa por causa da Alsácia, e só por causa dessa disputa pela Alsácia ter que tirar as embaixadas de Berlim. Sim. Uhum. Sim. Não Sim. tem sentido nenhum. Tem, manter o conflito perpetuação do conflito. Sim. Deslegitimar Israel. Sim. Não dá da... legitimar. Agora, por que que Israel é importante? Porque eles se juntam todos, se faz uma mudança, eles se juntam todos e pressionam economicamente os outros países. Só que aí essa pressão, ele não sai em entrevista, não se fala É nem... a mesma coisa que os palestinos estavam tentando alguns anos atrás fazer com que Israel fosse expulso da FIFA. O que, que tem a ver? <laughs> não, mentira. O que, é. que, que tem a ver? É futebol. Não tem nada a ver. Mas judeu pode jogar futebol. É a, mesma, é a mesma coisa É a mesma coisa lá, quando estava te, tendo um protesto contra a Vale, por causa do que aconteceu em Brumadinho. Era PSTU ou PC, algum partido fazendo protesto. Bandeira Palestina. Chegou um menino lá, que esqueci o nome dele, um rapaz. Ele falou, mas não tem nada a ver. O que, que tem a bandeira? O que, que tem a ver a bandeira palestina esse protesto? Virou, virou símbolo Isso de é alguma assim. coisa? Que, que Virou símbolo do quê? Eu, você sabe que eu, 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 sou do, eu sou da seguinte opinião. Esse povo todo que faz protesto com bandeira da Palestina, com bandeira de Cuba, que defende Maduro, devia ir como residente, mas não como estrangeiro, como nacional. A gente naturaliza e manda. Depois de um ano, a gente vê se eles vão ter a mesma opinião. Porque são pessoas que estão... E de ambos os lados, eu te digo assim, é. tem muita gente que usa também a bandeira americana, a bandeira de Israel para qualquer coisa também, não precisa usar. Esse povo tudo que é a bandeira de Israel no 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 Twitter. Você já viu? Não vi. Um monte de gente que usa a bandeira, tem um monte. No perfil, tem um monte. Pôrendo... Então, eu acho que esse povo em vez de ficar tuitando, devia ir lá no TNAD. <laughs> não é Doar que... que Não é. é uma comida para quem não tem. Toma uma comida, passa pra... um dia lá servindo as pessoas. Isso. Não ia ser mais Exatamente. maravilhoso do que ficar com essa bandeira que você nem sabe o que, que é. Eu eu sou dessa opinião. Manda também esses eu não mandar para Israel porque lá eles iam viver melhor. Participa do catarse do Standverse, ajuda, né? Isso, tem, você viu? É, tem, um Olá, tem, um do do tem um catarse do Standverse. Tem um catarse do quem quiser pode entrar, colaborar com o nosso trabalho, nós educamos a respeito de Israel no Brasil sem é, 24/7, não tem horário, não tem dia. É. Faculdades, escolas públicas, escolas privadas, universidades. A gente vai agora fazer um tour pelo Nordeste, é, semana que vem, para Fortaleza, Natal, Rio, é, é, Recife, Salvador. Fomos ano passado para Manaus, Belém, Porto Alegre, Curitiba. Estamos sempre fazendo ações para dar conhecimento. Não tem ideologia. A única questão é, nós somos a favor do Estado de Israel e acreditamos que a educação é o caminho da paz. E se é a favor do Estado de Israel, não quer dizer que seja é anti-palestino. A gente é a favor da existência de uma entidade política soberana de, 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 como Estado judeu, ou seja, como uma pátria judaica. Isso não quer dizer que o Estado não é democrático e não tem direitos iguais para todos, que se chama Israel. Eu não estou definindo fronteiras nessa minha, nesse é meu discurso. Né? É coexistir. E nas palestras que a gente dá, a gente mostra qual é a evolução dos mapas. Tem muito mapa aí, inclusive dentro da Academia Brasileira, de algumas pessoas mais uma vez com fake news, querem mostrar como se fosse uma pseudo perda de territórios palestinos para Israel, quando na verdade o mapa é a proposta da ONU de 47, que nem foi aplicada, aquilo não é real, nunca existiu aquele mapa na vida real. Aquilo era só uma linha desenhada num papel. É, a Palestina de 1876, mas não existia, aquilo era o Império Otomano, nem se usava o nome. O nome era Síria, a Grande Síria. Quer dizer, as pessoas que não conhecem veem aquilo e falam, nossa, realmente, Israel foi conquistando, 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 daqui a pouco eles vão perder. Na verdade, o último mapa mostra a autoridade palestina, onde ela controla a Cisjordânia. Eu falo, pessoal, esse é o único mapa verdadeiro nesses mapas daqui, porque esse é o único território que é controlado por um governo 100% palestino da história do povo palestino, desde 1995, e foi Israel que fez isso. Não foi nem os jordanianos, nem os egípcios, nem os otomanos. Foi Israel que fez isso. Bom, tem muita informação interessante e o Standard nas mídias sociais tem uma metodologia muito legal que é mostrar histórias humanas. História de pessoas, é, que aí a gente consegue entender melhor, porque mostra assim a dinâmica familiar, mostrou, nossa, eu, eu tinha a história de um pai que perdeu o filho num bombardeio. E aí ele fala uma coisa que me lembrou muito os livros do Rabino Harold Kushner ele fala uma coisa assim é Deus nos deu o privilégio de conviver com ele durante 19 anos Putz aquilo me cortou o coração porque Sim. eu tenho filho eu não gosto nem de pensar no negócio hum. mas se assim, o cara falar isso na, na... Eu vou contar uma história humana posso não pode a última história a um, um, um palestino nasce na Jordânia ele presenciou ele viu um atentado jogaram pedras num carro é, eu acredito que foram pedras não sei se foi pedra ou tiro e matou o, o pai que estava com, com os filhos na, num carro, na Cisjordânia, que estava é, num assentamento israelense, num, num é, na Cisjordânia, que é um assunto já por si só polêmico. E o palestino foi até o carro, que já tinha capotado e tal, o pai tinha morrido, é, e as crianças estavam é, feridas. Ele salvou, fez, fez todo um tratamento, a esposa, acho que estava com ele, não lembro. E ele conseguiu ajudar a salvar as crianças do carro. Eram judeus israelenses. E até chegar a ambulância israelense. Quando saiu a notícia, ele foi extremamente ameaçado pela sociedade palestina, pelo vilarejo dele, por pessoas mais radicais. Não estou falando que é todo mundo, é uma minoria, mas é a minoria gritante, não adianta não tem o que a gente chama de rule of law não tem estado de direito então ele teve que se refugiar e morar em lugares que não podia ser achado que ele não podia voltar para casa não podia voltar para o trabalho ele estava sendo ameaçado por quê porque ele salvou ele crianças ter é é porque ele ele é o que eles chamam de normalização então ele foi ele se escondeu e aí o que aconteceu é, Israel deu é, cidadania para ele pegou ele a esposa os filhos e falou pode vir morar em Israel um palestino. E, e agora ele ganhou, ele, a, a identidade dele está tampada, a foto está tampada, eu postei isso no Face outro dia. Então, assim, isso trouxe ele para Israel. Gays palestinos se refugiam em Israel também. É mais complicado do que as pessoas creem. Porque também não adianta demonizar os palestinos, porque não. tem um palestino tipo esse cara. Não, não tá e lá, minha, lá. acredito ele que é a maioria. Que não que que ia, ele sabia o que ia acontecer com ele. Ele sabia o preço que ele ia pagar. E fez. Mas a humanidade falou mais alto. Eu visitei uma vez um assentamento que se chama Frato, que, é um, que é um vilarejo israelense perto de Belém. Muito bonito, por sinal. Na época da Segunda Intifada, eles tinham lá uma clínica para os 10 mil moradores que moram lá e eles atendiam, é, eles começaram a aumentar o número de partos que eles faziam lá porque eles não queriam levar as grávidas até o hospital em Jerusalém porque tinha atentados a tiros no caminho. Entre, no caminho que passava perto de vilarejos. É, é, palestinos. E é por isso que tem um muro que tampa a visão da, da estrada. Esse é o motivo do muro, para tampar a visão. Não é para roubar território nem nada, é para tampar a visão. Tanto que o muro é 10% da barreira. A barreira é uma cerca. As pessoas falam muro, muro, muro. É, é 90% cerca, 10% muro. O muro está só quando tem proximidade urbana. Muito bem. A clínica começou a fazer muitos partos. E eles começaram a fazer partos dos palestinos que moravam nos vilarejos em volta. Então os palestinos começaram a se tratar num assentamento israelense nessa Jordânia. Então você vê a dicotomia. As pessoas acham aqui no Brasil de que o, o colono israelense na Jordânia é o israelense mais radical. Não é. Primeiro que os colonos israelenses na Jordânia tem vários tipos, tem os religiosos, não religiosos, mais nacionalistas, tem gente que pode ser racista, gente, a maioria, a gigantesca maioria não é. E você tem tá lá, um vilarejo, uma, é, uma cidade ajudando Vilarejos palestinos de graça, sem cobrar nada. Aí teve um feriado judaico, que é Sukkot, que tem a festa das cabanas, e normalmente as pessoas recebem amigos e familiares na cabana que eles fazem no Jardim da Casa. O prefeito de Efrat fez uma, uma, um jantar e convidou as lideranças desses vilarejos palestinos. Então foi lá, uns 20 palestinos, para comemorar a festa das cabanas judaica. Olha a dicotomia, olha como é. Paradoxal, que eu tô contando. Complexo. E aí, eles tiraram uma foto, e nessa foto aparece o prefeito de Efrat, militares, soldados israelenses, civis israelenses e os palestinos. No dia seguinte, a autoridade palestina mandou prender todos os palestinos que foram na festa. Por quê? Porque eles foram na festa. Porque não pode interagir com os israelenses. É proibida a normalização. Essa é a palavra, normalização. O que aconteceu quando eles foram presos? Na hora. Isso chegou em Israel. O Netanyahu ligou para o Obama na época e falou para Obama. O Obama ligou para o Abbas, que é o presidente palestino, e falou: Você Tem 24 horas de soltar todo mundo. E ele soltou. Ou Olha seja, isso. eu acho que só conhecendo as histórias, as pessoas conseguem entender a complexidade das coisas e parar de é. rotular pessoas, povos, países. Exato. Porque, gente, se a família da gente já não é simples, vocês acham que o mundo é. O mundo, a minha família é essa zona, é uma... mas o mundo, eu sei tudo do mundo. Não é. Enfim, agradeço muito ao André Last por ter vindo aqui trazer aí todo esse conhecimento para gente. O André Last é diretor da Stand With Us Brasil, que é uma organização internacional de educação sobre Israel sem fins lucrativos. É, yeah, a Stand With Us tem página no Face, tem no Instagram, Stand With Us em inglês, né, fique conosco. Brasil, tem Stand With Us Internacional também. Mas vocês vão ver lá, Standiverse Brasil em Português. Eu, meu, o meu nome também, eu tenho é, Face, eu posto todos os dias coisas a respeito de Israel. Também estão convidados a seguir também. Muito bem. Bom, agora... E se alguém quiser uma palestra também. Ah, verdade. Se alguém quiser ter acesso, se alguém aqui é professor acadêmico, quer fazer uma mesa de debate, quer fazer algum tipo de diálogo, quer fazer um seminário, no Brasil inteiro, até Roraima nós vamos. Aí é o Aí é o leave us, né? Pra... <laughs> Fly with us. Fly with us. <laughs> Fly, with us. É, Já faz... Fly with us and educate with us. É, exatamente. Bom, Brasil, agora nós vamos à parte desse programa que vocês mais gostam. News. A outra vinheta não está melhor que essa? Não está. Porque tá. essa tem animação. Põe a outra tá. vinheta, Bruno, Tem movimento, não tem, Bruno? O Bruno, que é, que é técnico nisso, pode me ajudar. Não, a, a outra tá muito melhor. Ó, oh, quer a, a, a minha tem trilha, tem locução, a sua é isso aí. Gente, tá muito boa essa vinheta, Eu olha o profissionalismo. É, o recorte ficou muito bom. O recorte ficou... o melhor é o recorte. Ficou bom. Ficou ótimo, enfim. Nós vamos fazer assim, Bruno. Como vai ter que o André sair, nós vamos fazer no lugar do top 3 o que tá o 2. Tá OK? Então vamos lá. Tá OK. Talk news number three. Nós vamos agora mostrar. Olha um quem apareceu. Um vídeo raro aqui. É. É um vídeo do Suplicy não cantando Blowing in the Wind. E nem comendo paçoquinha. Não, nem, não sei. Não sei, de repente. Não sabemos, pode ser. Agora, aquele vídeo dele fazendo chá não tem mais, porque a família não deixa ele mexer no fogão sozinho mais, depois do nosso alerta. Mas o que, é que acontece? O Lula não queria vir para São Paulo. É acho verdade. que de todo mundo o Lula não queria. Não, ele não queria. Não, é... em... Mas o suplice... Que... Não é verdade. O Suplicy se cansa de ir até Curitiba. Eu já entendi por que, que o Lula não queria vir para São Paulo. All... All... E se ele vem para São Paulo, o Suplicy ia visitar todo dia. Ele tem que fingir que está dormindo, aquelas coisas. <laughs> Mas enfim, vamos ver Eduardo Suplicy querendo trazer o Lula para perto dele. A gente que estou até arrepiada, muita emoção. Eu quero aqui expressar a minha indignação diante da decisão que veio do ministro Sérgio Moro para a Polícia Federal lá em Curitiba para transferir o presidente Lula da prisão ali, na Superintendência da Polícia Federal, para outra prisão de natureza estadual aqui em Termebé, no estado de São Paulo. E avalio que se trata de uma uh, movimentação de natureza política para tentar, mais uma vez, prejudicar uh, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva em suas prerrogativas de ex-presidente da República, ex-comandante das Forças Armadas do Brasil e que, tal como aconteceu com. O presidente Michel Temer, ainda recentemente, quando ficou detido por seis dias, teve condições de prisão é, especiais para um ex-presidente da República. E o Sérgio Moro, então, e a juíza Carolina Lemos, Lemos é, estão querendo transferida para uma prisão de, para prisioneiros comuns. Mas é importante que a defesa do presidente Lula eh, encaminhou para o ministro Gilmar Mendes e para o Supremo Tribunal Federal uma solicitação de, de Corpus para se obter a liberdade do presidente Lula. Bom Brasil! Está aí, manifesto do Suplapai. Gente, ele não tá bem, né? Eu não posso visitar o Lula aqui em São Paulo. Olha, Lula, tô com você. Eu também eu não viria. Eu também não viria para cá. As coisas que vai. Quer dizer, Leonardo Bosco. Puxa, Manuela, ah, você já sabe que não vai. Não, e agora ainda mais que ela tá. Dizem que ela é amiga do hacker, né? Ué, Lula. Eu se fosse o Lula. Dava uma queimada na Manuela para ter pelo menos alguém nessa carceragem que não é uma pessoa para ele expulsar de lá. Ele podia ter vindo para penitenciário de Araraquara. Por quê? Porque é a cidade do hacker. E aí ele já é amigo da Manuela e ele arruma um jeito da Manuela ir lá. Ai, ah, é com o hacker! É. O hacker está em Brasília. Ah, então vai ficar um pouco mais difícil. Enfim, a gente está aqui querendo fazer essa coisa. Estamos tentando ajudar. Eu estou aqui, ó, quebrando a cabeça para achar soluções. É. Enfim, vamos agora ao número 2. Brasil não é possível. A militância do PT protestou contra a vinda de Lula, contra a decisão que barrou a vinda de Lula para São Paulo. Também. Mas meu Deus do céu, esse povo não gosta do Lula. Vamos ver. Lula! É assim. Mais nada Eu não entendi o jogral, para falar a verdade. É. Você entendeu? Eles ainda usam isso? É tão anos 80? Então, mas tipo, eu não entendo o que eles falam. Eles precisam treinar mais, gente. Eu acho que tem que treinar antes. Não adianta querer fazer jogral Juta assim na que hora. que vai. Vamos, vamos, é, vamos, não dá certo. Quem estudou em colégio de freira, feito eu, Sabe que jogar É um mês tanto, treinando. Você é. não fez? A é um mês Marlene, treinando, a tia Marlene, gente. Ela, ela era focada nisso. Nossa, era a dona Neide, nossa dona professora Neide. de português. A tia Marlene, ela tinha um... Saudade da tia Marlene. Ela tinha um... dona Neide era, era uma pessoa delicadíssima. Se, se a gente errasse, ela era capaz de dar com a régua. Uhum. Ela... Pá! A régua de madeira. Sim. Não é régua, era aquelas é. réguas de madeira. Naquela época, isso era aceitável. Hoje, às vezes, eu tenho vontade de fazer isso. E eu não faço por quê? Porque o mundo evolui, ou não porque eu tenho medo do conselho tutelar. Né? É verdade. Então, Melhor. Aí, não. Eu até comprei a régua. Ah. Mas eu, eu só fico acariciando ela assim. Isso. Então, e não pode eu... pôr prego na régua também, viu? <risos> não, não... <risos> não, <risos> número 1. Um. Number 1. Brasil é o seguinte. É... Muitas pessoas dizem que a única pessoa realmente a favor da família no Brasil é Jair Bolsonaro. Não sei se ele é, se ele é o único, porque ele tem três famílias, mas ele não é competição para Fábio Júnior e Gretchen. É. Esses são muito mais a favor da e família. Roberto Justus também. Roberto Justus é. também é bom disso. Um amante da família. Sim. Né? Agora, Bolsonaro. Dentre estes, todos é o único que dá dicas de convivência conjugal. Então, vamos agora a uma dica de qual é o período que você tem pós lua de mel para queimar o ovo. Oi, é isso mesmo? Queimar ovo? Queimar o ovo. Quando você vai fazer no café da manhã, ovo mexido? Vamos ver. Estou fazendo a defesa do meu filho, pretendo encaminhá-lo sim. Quem diz que não vai votar mais em mim, paciência, né? Está me elogiando há seis meses de elogio. É igual aquele maridão, né? Malandro lá, maridão, né? Está felicíssimo com a mulher seis meses depois do casamento. Aí, num, num dia lá, a mulher lá queima o ovo dele, por exemplo. O ovo na, na frigideira, já bem claro aí, tá? <laughs> Pô, pronto, já quer acabar com o casamento. Não, não tem cabimento isso aí, tá certo? Eu Vai ter coisa que eu vou desagradar vocês. Tá certo? Você de casado, não dá para queimar ainda. Eu então, não quero polemizar esse assunto, tá certo? Lógico que é filho meu, pretendo beneficiar. O filho meu, sim, pretendo, tá certo? Eu não vou. Se eu puder dar um filé ao meu filho, eu dou, mas não tem nada a ver com filé essa história aí, nada a ver. É realmente nós aprofundamos um relacionamento com o um país que... É a maior potência econômica e militar do mundo. Hélio, quer falar alguma coisa? Está pegando ela na, na rebarba aqui ou não? Quer falar alguma coisa, Hélio? Parabenizar o, a Câmara de Deputados pela aprovação no primeiro turno da nova Previdência. Tá aqui. Nós respeitamos todas as instituições, mas devemos lealdade absoluta ao povo brasileiro. Forte abraço a todos. Brasil acima de tudo e Deus, Deus acima de todos. Valeu, pessoal. Quer falar alguma coisa? Tá pegando aqui na rebarba? Eu queria parabenizar a Câmara dos Deputados pela reforma da Previdência. Tá certo, então. Ó, tem que tomar cuidado para não queimar o ovo. Por... Ele está se importando para caramba. <laughs> e yeah, yeah. o trocadilho do queimar o ovo é uma coisa de defensor da família? Ah, é, não tenho dúvida. Mas não é uma coisa de pai de família, né? é uma coisa do tio do pavê. Bom Brasil, hoje nós vamos ficando por aqui. Amanhã a gente volta com muito mais. Não se esqueça de conferir as novidades no blog É Protagonista. Amanhã tem uma matéria exclusiva bombástica, bombástica. Não esqueçam de ir lá no blog É Protagonista para você ler. O que está no blog, é só você se cadastrar na Gazeta do Povo. Para você que está cadastrado, tem promoção de assinatura. www.gazetadopovo.com.br barra a protagonista. Beijo, tchau. Amanhã estamos de volta.